Salona. Aqui, ó. Você é Salona? Segunda-feira, amanhã. Salona. Você falou que você é massa? Almoço? Tá? Vai dar titia? Vai dar titia? Vai? Olha a titia lá, olha a titia tua. Olha a titia tua. Olha a titia tua lá. Vai fazer bu pra você. Eu vou fazer burro pra você? Eu vou fazer burro pra você, né? Burro. Sara. Burro. É o burro, neném. Guarda. Olha o neném do pai. Burro. Ah, você tá falando demais. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.